Olá, olá você. Eu me encontro aqui no Sion e hoje eu vou falar da Lafayette Construções Modulares que você cada vez mais confere aqui no meu programa. Mas aqui nessa F2 Construtora eu vou conversar com o François daqui a pouquinho, a arquiteta dele que é mais bonita do que ele, mas vou conversar com a Flávia Venturini porque é mais uma parceria que a gente vai mostrar de vocês fazendo e acontecendo pelo Brasil afora. E hoje nós vamos falar de Maraú, uma praia que eu conheço bem de perto e é espetáculo. Show de bola, não é não, Flávia? Isso aí, Flávia, Paulo. Prazer. Vocês ampliando o leque cada vez mais. Com certeza. E agora com a Alma Maraú. Isso. Tô dentro. Bom, o Grupo Lafayette é um grupo mineiro de 50 anos de mercado, de atuação na área de locação de equipamentos e com forte presença na construção modular. Hoje eu estou aqui para apresentar o François Rame, da F2 Construtora, e a Adriana Machado, que são nossos parceiros aí no empreendimento Alma Maraú, que veio para ser o maior empreendimento de construção modular residencial de alto padrão no Brasil nesse momento. E a gente está junto aí para mais novidades. Dentro dessa introdução, que faz parte aqui do nosso roteiro, você esqueceu de falar quantos anos da Lafayette. 50 anos de mercado buscando inovação constante na construção civil. Tudo de bom, né? Isso então aí. Vou conversar com o François. Isso. É francês? Hein? Acho que não. Acho que ele não vai te explicar a origem da família dele, que tem grande experiência na parte de construção. Está no sangue da F2. Você qualquer dia vai roubar meu microfone, senão o João Paulo ali. Vamos lá. Chama o François. Bem, aqui do Sion, que estou na Uruguai, aqui com a Nossa Senhora do Carmo aqui. Estou tendo o prazer de conhecer ou rever o François Rame. E na escolinha do François, eu estou aprendendo aqui que a colonização da França, François Rame, né, ele que é o proprietário da F2, onde que eu estou. A França conquistou o Líbano. Exato. E você, longe de ganhar dinheiro dentro da área dos kibes da vida, você ergueu a F2 aqui, de pai para filho. Como é que chama o pai? François também. Por isso F2. Tá, e como é que vocês pararam em Belo Horizonte, menino? Na verdade, a família parou em Itabirito. Itabirito. E daí deu um pula, pegou ouro lá e veio para cá, então. Quase isso. É tudo ouro aqui, mas ouro mesmo é o paraíso que vocês estão fazendo uma alma, colocando a alma de vocês, que é a alma em Maraú. Que é perto de onde que eu conheço? Onde que eu conheço? Barra Grande. Barra Grande. Estão falando lá de algodões. Ah, que é do algodões, lado, praia de algodões. Você está com a parceria exatamente com a Lafayette, fazendo o quê? Incorporando, é isso? Exatamente. Né? Então fala aqui para o meu telespectador aqui. Vamos vender esse peixe aqui, exatamente. Porque esse peixe vai é o milagre dos peixes aqui, em Maraú. Exatamente. Né? Bom, prazer estar com vocês aqui hoje. A gente, há 7 anos atrás, chegou numa praia de Maraú, uma praia completamente paradisíaca e uma praia virgem, que é a Praia do Cassange. E quando eu deparei com aquela praia, com um acesso ainda em estrada de terra, onde tem uma condição extremamente preservada, veio sempre em mente a possibilidade de desenvolver empreendimento imobiliário. E a gente sempre com uma leitura do mercado, entendendo que o Brasil tem um déficit muito grande em termos de serviço qualificado. Então, a gente sempre imaginou naquela praia paradisíaca um condomínio residencial de alto padrão, mas com um serviço de muita qualidade. Então, essa junção do espírito hoteleiro e de um condomínio residencial clássico seria o casamento perfeito para o desenvolvimento do nosso condomínio residencial, do Alma Maraú. Independente da Lafayette, vocês arrumaram então outro parceiro então, para erguer exatamente a Alma Maraú, é isso? Sem dúvida. A gente, em todos os nossos projetos, um fator fundamental e muito importante é a arquitetura. Né? Através da arquitetura que a gente consegue realmente tornar o nosso sonho uma realidade através do papel. Então a gente trouxe a Adriana Machado, que é arquiteta super renomada para o condomínio Alma Maraú, além de outros projetos que ela faz para a F2. E a gente começou a desenvolver esse produto com todo o design, requinte e luxo
para um empreendimento realmente diferenciado numa praia paradisíaca. Tá. Então, e vocês aí, vários empreendimentos, não só em Belo Horizonte, mas no contexto geral aí, cada vez mais. Estou vendo aqui algumas ilustrações. Nossa atuação é em condomínios residenciais, prediais, né, apartamentos. A gente tem um braço também em desenvolvimento de empreendimentos hoteleiros, com a Cor, basicamente o Ibis, né? Uhum. Em cidades do interior de Minas Gerais e São Paulo. E agora, desenvolvimento no litoral brasileiro, com empreendimentos de alto padrão, em parceria com a Lafayette, onde a gente consegue viabilizar uma construção modular, vencendo toda essa logística e distanciamento da indústria para o local onde vai ser realizada a obra, e conseguindo vencer e viabilizar isso. Então as casas vão sair praticamente prontas de Mirassol, São Paulo, e vão ser implantadas no terreno em Maraú, com baixíssimo impacto ambiental, preservando o meio ambiente, a brasilidade, né, tudo que a gente tem de altíssimo luxo em termos de biodiversidade, e que eu acho que o mundo inteiro tem uma grande inveja nossa dos brasileiros, por essa riqueza natural. Então o que a gente quer é preservar toda essa naturalidade brasileira. Com o mínimo de impacto possível. E através da Lafayette a gente conseguiu viabilizar a maior construção modular residencial do Brasil, com uma logística de mais de 2 mil quilômetros de distância, com as casas sendo transportadas praticamente prontas. Então isso realmente eu acho que é o sonho de qualquer construtor, de qualquer investidor e proprietário, né? Vocês arrumaram João Paulo, passou João Paulo ali, ó. João Paulo e Flávio, vocês arrumaram aqui um porta-voz aqui. Alexandre, mas Alexandre atrás da câmera. Obrigadão, parabéns. Obrigado, aí. Obrigado. Obrigado. Adriana Machado, ela que é arquiteta desse condomínio, esse condomínio de luxo em Maraú, que é tudo de bom, né? Trabalhar lá deve ser bom, né? Com certeza. E trem bom danado lá, com a Bahia, com o sotaque baiano, então é tudo de bom. É um condomínio muito grande, uma área grande. E o que, que você pensou, o sol, aquilo tudo te inspirou para trabalhando com essa parceria aqui da Lafayette? O que você concebeu aí para a história? Bom, primeiramente, prazer estar aqui prazer. Com você, Paulo. Bom, para mim foi um desafio enorme esse projeto. É um projeto de grandes repercussões, muito grande. E ele, a primeira ideia era trabalhar a natureza paradisíaca que a gente tem. A gente tem um paraíso natural e eu queria trazer uma arquitetura que como se fosse planar nesse espaço, sem agredir a natureza, a biodiversidade. E com isso surgiu a ideia de trazer arquitetura modular. Uhum. Essa arquitetura modular, hoje no Brasil, ela é muito pouco desenvolvida. Uhum. E muitos arquitetos ainda têm um certo receio, medo, como fazer essa arquitetura, porque ela existe limitações. Quais são as limitações? Principalmente a locomoção dos módulos. Então a gente tem as carretas que levam esses módulos e a gente tem as dimensões restritas, tanto de largura quanto de altura. Então com isso foi essa estratégia de tentar trabalhar essa arquitetura, mas ao mesmo tempo ela trazia muitas vantagens para o projeto. Como eu queria uma arquitetura leve, uma arquitetura que planasse, que pousasse naquele paraíso, ela me permite também criar balanços, criar módulos que saem para fora, suaves, com totalmente inseridos naquele contexto, com harmonia. Então, foi juntando toda essa demanda que eu tinha da logística, que ela nos permite colocar um módulo na carreta e levar com ele praticamente pronto. Aí, essa estratégia foi sendo desenvolvida, esse desafio foi sendo cada dia mais superado e a gente trabalhou os ambientes menores, mais restritos, como os quartos, banheiros, cozinha, a gente trabalhou em módulos, então eles vão ser todos feitos em um local da indústria, onde a gente consegue ter mão de obra qualificada, a gente vai colocar na carreta e vamos levar direto para o empreendimento. E esses módulos, eles têm essa flexibilidade de poder ter balanços, e a gente trabalhou com uma estrutura mais alta de sala, que faz todo esse conjunto se tornar possível, e ele traz amplitude. Então, os módulos, apesar deles serem contidos, a casa tem um pé direito alto, ela tem um contexto de sala com pé direito alto e amplitude, que traz toda aquela beleza de fora da praia para dentro das casas. Então foi um desafio
e que hoje eu tenho um prazer enorme de estar assinando esse projeto junto com a Lafayette, que está me ajudando muito nas questões técnicas, a F2, que vem aí com todo esse aparato de logística, e a gente vai fazer esse paraíso se tornar realidade. E a Península de Maraú que ganha, né, mesmo porque eu acho que aí vocês equacionaram uma questão logística, que é exatamente o Maraú, quem conhece lá é muito pobre, é muito difícil você erguer qualquer estrutura lá. Eu que conheço alguns amigos lá, está aí a boa dica. E uma ótima interlocutora aqui, está contratada aqui pela, não só pela F2, mas ainda pela Lafayette aqui. Tá bom, Flávio? Tá. É isso aí, parabéns para você. Obrigadão, para vocês todos aí. Obrigado. Você pode estar longe, fora da área de cobertura, fora da estrada, pode estar num lugar que ainda não tem nome. Mas nós estaremos por perto. Seja para começar ou para não deixar parar. Seja com inteligência ou com força bruta. Nós temos a solução. Temos um time que joga no seu time, que te entende de verdade, que não mede esforços para realizar. Com agilidade, com sustentabilidade e com qualidade, a Lafayette se vira, se desdobra, se reinventa para trazer as melhores soluções construtivas para você. E usa a tecnologia global para impulsionar o empreendedorismo no Brasil. Porque com a gente é mão na massa. Juntos, a gente faz acontecer. Lafayette, 50 anos de inovação.